Dizem que o coração não avisa quando decide mudar de rumo. O meu avisou com um trovão. Aconteceu num amanhecer quente demais, quando o rio parecia febre e o ar grudava na pele como culpa. Ela abriu a porta do meu carro e, antes de entrar, o perfume dela entrou primeiro. Jasmim molhado, promessa e perigo. Eu era só um motorista. Mas, a partir daquele instante, tudo que eu era começou a ser pouco. O nome dela, Isabela. Disse como quem põe uma chave na minha mão. Me chama só de Isabela. Tentei responder senhora por instinto, como quem levanta uma parede, mas a palavra morreu antes de sair inteira. Ela sentou, puxou o cinto, encostou o rosto na janela e o vidro devolveu um reflexo que ainda hoje me persegue. Uma mulher linda e longe de si. Seguimos pela orla. O mar respirava do lado direito, o sol ainda nácar por trás das nuvens, e os primeiros ônibus cortavam o dia com pressa. Eu falava pouco, sempre falei, mas naquela manhã minha voz parecia um quarto trancado. Você gosta da água? Perguntou. Respondi que sim, que ela me lembra que nada pertence a ninguém. Meu marido discorda, disse. Sorriu sem mostrar os dentes. O tipo de sorriso que pede socorro para não parecer pedido. O trânsito travou no Leblon. O calor fez ninho dentro do carro. Ela fechou os olhos e sussurrou, do nada. Queria que chovesse o dia inteiro. Perguntei por quê. Porque quando chove, ninguém espera nada da gente. Era só uma frase, mas doeu como verdade antiga. O céu ouviu. Primeiro uma gota, depois outra, até que o mundo virou líquido. Desliguei o rádio. A chuva tomou o lugar de todas as músicas. Ela baixou a janela, estendeu a mão para fora, e as gotas desenharam um mapa invisível nos dedos. Abrir a mão para a chuva é um gesto de criança. Nela, parecia uma revolta muda. Olhei pelo retrovisor. Não devia, mas olhei. Havia sede naqueles olhos. Sede e medo. Sede do que não tem nome. Medo do que tem. Me leva para longe daqui, disse de repente. Para onde? Para qualquer lugar onde ninguém saiba o meu nome. Eu devia ter dito não. Virei o volante. A cortina de água engoliu a cidade, e por alguns minutos fomos só nós dois dentro de um casulo barulhento. Ela tirou os sapatos, recolheu as pernas no banco, respirou como quem aprende a respirar de novo. Cada batida do limpador no para-brisa marcava uma escolha que eu não tinha coragem de desfazer. Subimos por Santa Teresa, onde o rio muda de pele. As ladeiras cheiram a terra, as árvores brilham de molhadas, e as casas antigas parecem guardar segredos que não cabem no século. Parei diante de um casarão abandonado, janelas quebradas, grafite colorindo o que sobrou das paredes. Aqui está bom, disse, e não era um pedido. Saímos. A chuva, mais fina agora, caía como perdão. Por dentro, não havia perdão algum. Entramos. O chão rangia, o teto pingava, e o silêncio tinha peso. Ela caminhou devagar, como quem atravessa um sonho que não quer acordar. Quando eu era menina, eu queria ser invisível, disse, sem me olhar. Agora só quero que alguém me veja. Eu quis dizer mil coisas, mas só consegui a única que não era mentira. Eu vejo. Ela virou o rosto. Aquele olhar me atravessou como um relâmpago que encontra metal. Ficamos próximos demais para duas pessoas que acabaram de se perder. Eu ouvi minha própria respiração se ajustando à dela. Senti o coração mudar de lugar dentro do peito para não fazer barulho. A cada goteira no chão, um pedaço de mim cedia. Você sabe o que está fazendo? Perguntou. Não, respondi. Mas também não quero saber. E foi a verdade mais limpa que já disse. Lá fora, o trovão assinou a cena. Aqui dentro, nada aconteceu e tudo mudou. Não encostei nela. Ela não encostou em mim. Mas a noite futura, se existisse, já estava escrita no jeito como a nossa pele esquentou sem se tocar. O tempo, ali, começou a andar com pés descalços, e eu entendi tarde demais. Certas escolhas não se fazem, acontecem. Voltamos para o carro encharcados e calados. O vidro embaçado desenhou dois fantasmas que respiravam devagar. Liguei o motor, mas não dei a partida. Isabela passou o dedo no vidro, abriu um clarão e o bairro reapareceu desfocado, bonito e triste como lembrança. Obrigada por me trazer até aqui, disse. Havia gratidão, havia cansaço,
Havia também uma linha que ninguém nomeia porque, quando se nomeia, atravessa. Dirigi sem destino por alguns minutos, como quem aprende a ir embora. Ela olhava a cidade como quem se despede de um país. Você tem alguém te esperando? Perguntou. Pensei em mentir, em dizer um nome qualquer só para salvar a dignidade do mundo. Tenho a mim mesmo, falei. Ela riu, um riso sem alegria. Eu, às vezes, não tenho nem isso. A chuva diminuiu. O Cristo reapareceu, distante, recortado em cinza. Encostei próximo à praia, num trecho em que as ondas batem mais forte. Ficamos ouvindo a cidade respirar. Se eu descer agora, tudo volta a ser como antes, disse ela. E se não descer? Perguntei. Aí a vida muda de nome. Engoli seco. Não respondi. Há perguntas que não querem respostas, querem coragem. Ela pegou a bolsa, procurou algo que não encontrou e desistiu. Ajeitou o cabelo com as duas mãos. Gesto simples que segurou o mundo pelo pescoço. Amanhã eu vou fingir que nada aconteceu, disse, olhando para frente. E você? Eu disse, eu vou lembrar. Ela virou o rosto pela primeira vez sem defender os olhos. Havia chuva ali também. Isabela abriu a porta, hesitou um segundo, e fechou de novo. Me chama de Isabela mais uma vez, pediu, quase um sussurro. Eu disse, só isso. O nome, inteiro, como quem devolve algo encontrado. Ela sorriu pequeno, do tamanho de um segredo. Até amanhã, Lucas. Desceu. A água da rua tocou o tornozelo. Ela não se importou. Fiquei vendo a figura dela se afastar, misturada à cidade, à névoa, ao ruído dos passos na calçada molhada. Quando dobrei a esquina, sabia duas coisas: que eu tinha cruzado uma linha sem volta e que o céu ainda guardava chuva suficiente para apagar nossos rastros, menos os de dentro. Naquela manhã, o rio parecia outro. Ou talvez fosse eu. Há cidades que mudam quando a gente ama errado. E há amores que nascem exatamente do erro que a gente não consegue impedir. Eu não sabia o que viria depois, não sabia o preço, não sabia o nome do que estava começando. Mas o carro cheirava a jasmim, e o coração, a tempestade. E, de todos os sons do mundo, o único que fazia sentido era o som de um nome impossível repetindo-se baixo dentro de mim. Isabela. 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 Durante uma semana inteira tentei esquecer aquele dia. Mas o corpo tem memória própria. Toda vez que o céu fechava, eu sentia o cheiro dela. Toda vez que o rádio tocava bossa nova, eu lembrava do som da respiração de Isabela no banco de trás. Tentei não pensar, mas o silêncio pensa pela gente. Na sexta, o telefone vibrou. Era a mensagem dela. Hoje à noite. Mesmo lugar. 3 palavras bastaram para o mundo voltar a girar. Passei o dia inteiro fingindo que era o mesmo homem. Não era. O sol descia preguiçoso quando parei em frente ao prédio. Ela pareceu diferente. Cabelo preso, vestido escuro, olhar decidido. Entrou sem dizer nada. O perfume era o mesmo, mas o ar entre nós tinha outro peso. Pra onde? Perguntei. Você vai saber. Seguimos pela lagoa. O céu ardia em vermelho e cinza. Ela olhava o reflexo da cidade na água e parecia procurar uma saída dentro dele. De repente falou. Meu marido viajou. Não respondi. Ela riu de si mesma. Não precisa dizer nada. Eu também não sei por que te chamei. Choveu. Sempre chove. No rio, a chuva é o disfarce de todos os pecados. Ela encostou a cabeça no vidro e começou a falar devagar, como quem se confessa pra dentro. Às vezes acho que casei por medo. Outras, por costume. Nunca por amor. Fez uma pausa. E você, Lucas? Ama alguém? Amava. E agora? Agora só lembro. O trânsito parou de novo. Ela virou o rosto para mim. Havia raiva e ternura misturadas. Você tem sorte. Lembrar ainda é sentir. Eu já nem isso. A chuva engrossou. Um trovão rasgou o céu e, por um instante, o carro virou abrigo. O som lá fora se tornou muralha. E dentro restou apenas o que não se diz. Ela abriu a bolsa, pegou um cigarro, mas não acendeu. Apenas segurou, olhando o vazio. Se eu te pedir para ficar, você fica? Depende do que significa ficar. Significa não fugir.
Dirigi até Santa Teresa outra vez. A mesma curva, a mesma rua molhada. O casarão ainda estava lá, mais velho, mais triste. Paramos. Ela respirou fundo, como quem decide algo que já estava decidido. Vem. Entramos. O chão ainda molhado, o ar denso de mofo e lembrança. A cada passo, a luz dos relâmpagos pintava o rosto dela em fragmentos. O som da chuva caía entre as palavras que não dizíamos. Ela parou no meio da sala e tirou os sapatos. Sabe, Lucas, eu passo a vida inteira sendo o que esperam de mim. Fez silêncio. Mas hoje eu só quero ser eu. Aproximei-me. O espaço entre nós cheirava a pele e tempestade. Quis dizer alguma coisa, qualquer coisa que adiasse o inevitável, mas a voz não veio. Isabela levantou o olhar. Havia um brilho que misturava medo e coragem. Encostamos as testas. Não foi beijo, foi reconhecimento. Dois mundos se tocando para ter certeza de que existem. A chuva pareceu parar por um segundo. Ou talvez o tempo tenha segurado o fôlego conosco. Ela recuou um passo, como quem desperta de um sonho perigoso. Isso é errado. Talvez. Mas eu não quero ir embora. Ficamos ali, imóveis, presos num instante que durou séculos. E então ela riu baixinho, um riso que era quase choro. Você fala pouco, Lucas. Porque tenho medo do que posso dizer. E do que sente. Mais ainda. O trovão respondeu por mim. A vela que ela acendera num canto tremia, espalhando sombras pelo chão. No reflexo da janela, vi nossos corpos desenhados pela luz amarela. Nada aconteceu. Tudo aconteceu. Quando saímos, o céu clareava. Isabela encostou a cabeça no meu ombro durante o caminho. Dormiu. E eu dirigi devagar, tentando não acordar o que ainda era sonho. Deixei-a em frente ao prédio. Ela abriu os olhos, ainda sonolenta. Obrigada por me deixar existir um pouco. Acho que foi o contrário. Sorriu, triste, e desceu. O portão fechou atrás dela com um estalo que pareceu definitivo. Mas dentro de mim a chuva continuava. Naquela noite, deitado, pensei em tudo o que não devia. Em como certos amores nascem do que falta e não do que sobra. E dormi com a sensação de que, no dia seguinte, o rio teria outro nome. Dizem que a paixão é surda, mas o silêncio depois dela faz barulho. Nos dias seguintes, o som do telefone calado era o que mais doía. Nenhuma mensagem. Nenhum hoje à noite. Só o eco do que ficou dentro do carro, misturado ao cheiro do perfume dela. Pensei em ir até o prédio, inventar uma corrida, um motivo qualquer. Mas toda vez que o fazia, algo dentro de mim dizia: não estraga o pouco que sobrou. A verdade é que eu não sabia o que tínhamos sido. Um erro, um refúgio, ou apenas duas solidões que se encontraram no meio da tempestade. A resposta veio na terça-feira. Sem aviso. Ela me ligou. A voz dela tremia, mas não era emoção, era medo. Lucas, você pode vir me buscar? Agora. O coração disparou. Aconteceu alguma coisa? Ela hesitou. Depois eu explico. Só vem. Quando cheguei, ela já me esperava na calçada, de óculos escuros e um casaco leve demais pro calor que fazia. Entrou rápido, sem olhar para trás. Pra onde? Perguntei. Só dirige. O trânsito era um animal selvagem naquele fim de tarde. Ela ficou em silêncio por longos minutos, olhando nada. Depois falou. Ele sabe. A palavra ele bastou para gelar o ar. Sabe o quê? Tudo. Ou quase tudo. Respirei fundo. A cidade passava pela janela como um filme que eu não queria ver. Ele te machucou? Ainda não. Mas o que vem depois do ainda sempre me assusta. Estacionei perto da Marina da Glória. O céu tinha uma cor entre cinza e vinho. As gaivotas gritavam, o vento soprava forte. E nós dois parecíamos dois náufragos à beira da mesma decisão. O que você quer que eu faça? Perguntei. Ela me olhou, os olhos molhados, mas sem lágrima. Me leva para longe. Longe até onde? Até onde eu consiga lembrar quem eu era antes dele. Por um instante, acreditei que era possível. Mas o farol do carro refletiu no vidro da frente, e dentro dele vi nosso reflexo. Um homem tentando salvar o que não pode ser salvo, e uma mulher fugindo de si mesma. O telefone dela tocou. Ela olhou a tela,
Hesitou e atendeu. Alô? Sim, não, estou com uma amiga, claro, eu volto logo. Desligou e respirou fundo. Ele mandou uma mensagem ontem à noite, perguntando se eu ainda amava. E o que respondeu? Que não sabia. E agora? Agora eu tenho certeza que ele não merece saber. Por um momento, pensei que ela fosse rir, mas ela apenas encostou a cabeça no banco e fechou os olhos. Ficamos ali, ouvindo o vento e o som distante das ondas batendo no cais. Eu quis dizer que ela podia ficar comigo, que o mundo ainda tinha lugar para dois corpos cansados. Mas a verdade me calou. Eu não tinha o que oferecer além de um coração desarrumado. De repente, um carro preto parou do outro lado da rua. Os faróis acesos demais. Ela viu. Ficou pálida. É ele. A voz saiu trêmula. Olhei. O homem dentro fumava, imóvel. Vamos embora, disse ela. Acelerei, mas o carro nos seguiu. As luzes dançavam no retrovisor como olhos de fera. Entramos nas ruas de Botafogo, cortando becos, subindo ladeiras, descendo curvas. A chuva voltou. Sempre volta. Ela respirava rápido, quase soluçando. Paramos num túnel. A escuridão parecia viva. Ela segurou minha mão. Se ele descobrir, vai acabar com você. Então não deixa ele descobrir. É tarde. Ele sempre sabe. Quando saímos do túnel, o carro dele já não estava atrás. Mas o medo ficou. Levei-a para minha casa pela primeira vez. Um apartamento pequeno, perto da central. Nada bonito, mas limpo. Ela entrou devagar, olhou em volta e disse: Faz tempo que não me sinto segura. Preparei café. O vapor subia entre nós como uma cortina morna. Ela observava como quem olha um milagre. Você devia me odiar, Lucas. Disse. Não sei odiar. Então vai sofrer. Tomamos café em silêncio. Ela olhava a janela, o reflexo das luzes da rua, o pingar da chuva. Você sabe o que é viver com alguém que te ama só quando te vê vencida? Perguntou. Não. Pois é. Nem eu. O telefone dela vibrou outra vez. Ela leu, apagou, e largou o aparelho na mesa. Ele quer me encontrar amanhã. Vai. Ela demorou. Acho que sim. Preciso terminar o que comecei. Ficamos em silêncio. O tempo lá fora escorria lento. Ela se levantou, veio até mim e parou perto bastante para o coração errar o ritmo. Obrigada por me deixar respirar. Encostou o rosto no meu ombro. Não houve beijo. Só um abraço que durou o suficiente para quebrar tudo que restava de distância. Depois foi embora. Fiquei ali, com o cheiro dela nas mãos e o som da chuva no telhado. E entendi o que o amor faz quando perde o rumo. Ele vira tempestade, e deixa destroços. O amanhecer daquele dia nasceu sem cor. O céu era uma mancha cinza sobre o mar. E o ar trazia cheiro de ferro molhado. Eu não dormi. Passei a noite sentado no sofá, revendo cada palavra dela, cada olhar, cada silêncio. Sabia que alguma coisa terminaria naquele dia. E, como toda coisa que termina, levaria junto o que eu era. Às 9, o telefone tocou. Era o número dela. Demorei a atender. Lucas. A voz estava fraca. Preciso te ver. Onde? No lugar de sempre. O lugar de sempre era o começo de tudo. A orla de Ipanema, o carro parado, o mar do lado direito. Cheguei antes. A cidade ainda acordava, e a chuva voltava a cair, fina, persistente, como lembrança. Ela apareceu com o mesmo vestido da primeira vez. Parecia cansada, mas havia uma serenidade diferente. Entrou no carro, fechou a porta, e por um momento, ficamos só ouvindo o som da chuva. Ele sabe de tudo, Lucas. Disse. Não perguntei como. Disse que vai embora para São Paulo. Fez uma pausa. Mas antes quer jantar comigo, pela última vez. Olhou para mim. Ele me ofereceu uma escolha. Ir com ele ou ficar. E o que vai fazer? Ela suspirou. Eu vim para descobrir. O silêncio entre nós tinha gosto de despedida. Olhei pro mar e pensei em tudo que a gente perde quando tenta segurar o que não é nosso. Ela encostou a mão na minha. Você acredita que o amor pode existir só por um tempo? Perguntou. Acredito. Às vezes ele nasce para ensinar a gente a perder. Ela sorriu. Então talvez a gente tenha aprendido.
Um trovão estourou longe, e a chuva apertou. As gotas batiam no para-brisa, desenhando caminhos que nunca se cruzavam. Ela virou o rosto, encostou a testa no vidro e ficou ali, imóvel. Queria poder começar de novo. A gente sempre pode. Não, Lucas. Alguns recomeços custam caro demais. Ficamos ali até o mundo ficar só cinza e som. Por dentro, o tempo parou. Por fora, o rio seguia, buzinas, vozes, mar. Quando ela falou de novo, foi quase um sussurro. Preciso ir. Vai com ele. Vou comigo. Abriu a porta, mas antes de sair, se virou. Você vai lembrar de mim? Todo dia em que chover. Ela sorriu, o tipo de sorriso que dói mais do que qualquer adeus. Depois desceu. O vento bateu o cabelo dela contra o rosto, e eu quis correr atrás, dizer alguma coisa que mudasse o final. Mas não há palavras quando o destino já escreveu a última linha. Fiquei olhando enquanto ela atravessava a rua. Um carro buzinou. Ela apressou o passo. E, por um instante, a cidade pareceu engolir a mulher que um dia me ensinou o peso do desejo e a leveza da culpa. A chuva continuou. Liguei o motor, mas não saí. O banco ainda guardava o calor do corpo dela. Fechei os olhos e respirei fundo. Dentro do peito, o nome dela ainda batia, teimoso. Voltei a trabalhar no dia seguinte. As mesmas ruas, os mesmos sinais, os mesmos passageiros. Mas o mundo já não tinha o mesmo som. Toda vez que a chuva começava, eu diminuía a velocidade. E, sem perceber, olhava para o banco de trás, esperando ver um vestido claro e um sorriso triste. Nunca mais vi Isabela. Ouvi dizer que ela foi embora do Rio. Talvez tenha recomeçado. Talvez tenha apenas aprendido a fingir melhor. Um mês depois, recebi uma carta sem remetente. Dentro, uma única frase, escrita com a caligrafia que eu conhecia de cor. Nem toda fuga é covardia. Às vezes, é o único jeito de continuar viva. Dobrei o papel e guardei no porta-luvas. Até hoje ele está lá. E, às vezes, quando o trânsito para e o céu ameaça chuva, eu o abro e releio. Não para lembrar dela, mas para lembrar quem eu fui quando ela existiu. Porque, no fim, o amor não acaba. Ele muda de endereço. E o meu, desde aquele dia, mora sob o céu do Rio, onde tudo começou e, de algum modo, ainda chove dentro de mim.